Um homem foi preso, acusado de matar o irmão e a cunhada. Valdir e Tatiana são empresários do ramo madeireiro, considerados desaparecidos. Mas os parentes identificaram objetos pessoais deles numa caminhonete encontrada numa área de mata. Põe no ar. A Polícia Judiciária Civil de Porto dos Gaúchos cumpriu mandado de prisão contra um homem de 54 anos, investigado pelo homicídio do casal Valdir Rene, de 45 anos, e Tatiane Medeiros Rene, de 46 anos, ocorrido em Porto dos Gaúchos, no mês de abril. O investigado é irmão de Valdir e teve a prisão temporária cumprida na cidade de Itanhangá. Após, né, o fato principal, que era a negociação dos tratores, é que ficou claro, de fato, que o suspeito estava ali praticando, que havia praticado o crime e estava assessorando da posse dos bens da vítima. O que nós temos os elementos até então é que induzem que apenas esse indivíduo teria praticado tal delito. No dia 3 de maio, uma equipe de policiais surpreendeu duas pessoas na mata, identificadas como o irmão e um sobrinho de Valdir Rene, que se assustaram ao se deparar com os militares. Ambos alegaram inicialmente aos policiais que estavam colhendo limões e que porventura encontraram uma trilha com marcas de pneus que levava a caminhonete das vítimas. Eles disseram que seguiram até um ponto quando então, segundo eles, não tiveram coragem de ir adiante. No momento em que os policiais chegaram à caminhonete, o irmão de Valdir não esboçou nenhuma reação ou sentimento de perda diante do cenário encontrado. Quando encontra um irmão, um filho seu carbonizado, certamente se espera da vítima um comportamento mais plausível, né, com a situação, o que não aconteceu. Ato contínuo foi trazido, todas as pessoas que estavam no local foram trazidas essa delegacia para serem interrogadas, né, prestarem seus depoimentos. E aqui já se notou diversas incongruências, né, conflitantes, né, os depoimentos conflitantes das testemunhas. Foi pedido uma busca e apreensão autorizada pelo juiz dessa comarca no domicílio do suspeito, né, do principal suspeito hoje. E lá foram encontrados documentos pessoais das duas vítimas. Esse fato, principalmente, de ter encontrado o documento, também chamou muita atenção nossa, justamente por não fazer sentido, né? Enfim, e esses documentos não foram entregues ao filho da vítima, nem nada disso. Eles foram encontrados escondidos dentro da casa. Se isso não bastasse, esse suspeito havia se assenhorado de dois tratores da vítima, entendeu? E estava exercendo a posse deles e negociando os dois tratores. Isso restou claro para essa autoridade que vos fala aqui que, certamente, com a morte do Valdir, o irmão lucrou, né? Ao menos com os tratores que ficaram evidenciados no momento. A L200 Triton foi totalmente queimada e dentro estavam dois corpos carbonizados, que pelo Estado não foi possível afirmar no ato que se tratava dos corpos de Valdir e Tatiane. O delegado João Antônio Torres solicitou a realização de exame de confronto de DNA, assim como a caminhonete também passou por perícia mediante os trabalhos da Politec. Os próprios parentes, né, enfim, das vítimas reconheceram números pertences, indícios que foram encontrados, reconhecendo que aquela ossada seria em tese do Valdir e da Tatiana, né? O que leva a crer que aqueles corpos que estão lá são de fato das vítimas desaparecidas. Vale dizer também que aqui a linha não se conclui, né? A investigação não se finda de uma hora para outra, né? Ela continua andando e o que nós temos os elementos até então, apenas esse suspeito que estava de posse desses tratores e que, enfim, que, segundo a inteligência dessa equipe de investigação, seria o responsável pelo homicídio.